Vamos lá, guys. Tô aqui, que agora eu tenho bônus points. Bônus points. Eu vou abrir 5 do Falenzão. A avó benzedeira. Cadê a avó benzedeira? Guys, aqui o bagulho vai ser louco, tá? Quem quiser depositar aqui no CSGONET já sabe, cupom MAGO dá 40% de bônus no depósito. Guys, aqui eu não saio se não for com uma. Dá pra nós tentar uma Glock Fade, né? Será? E eu só vou aceitar ela se ela vier com Crown Foil, viu? Digo mais, eu só vou aceitar ela se vier com Crown Foil. Se não vier, eu mando pros infernos. Se não vier Crown Foil, eu não quero nem saber dela não, mano. Se não vier com Crown Foil, eu não quero nem saber dessa Glock. Oh, o menino abriu uma caixa de um doll, ganhou uma... Ih, mané. 15x de profit, eu vou ganhar essa Glock então e com 15%. Toma. Tá lá, porra! Eu falei, o menino ganhou com 15%. Com 15 negócio, eu ganhei aqui, ó. Nossa. Caracoles! Fala dele! E eu só vou aceitar essa Glock se ela vier com Crown Foil. Se não, eu devolvo pra cá e jogo pra uma haul de 17 mil dólares. Aqui. Eu vou pegar a haul aqui, ó. Toma, haul. Imagine. Mentira, guys. Eu vou pegar essa Glock aí. Independente de qualquer coisa, eu pego ela. Calmou que a Glock chegou. Ih, veio pouco usada, mané. Não, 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 não. Pera aí, a minha era de 1110, né? Não, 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 não. Ganhei a Glock Fade, mas eu não quero minimal wear, não. Vamos só ver quantos por cento fade lá tá. Não, o pai tá chato, né? O pai tá invocado. Eu quero o Factory New. Vou pegar uma Glock dessa. Minimal wear, eu prefiro devolver e pegar uma faca. Float 07. Esses adesivos horroroso. Deixa eu ver aqui. Pattern, 280. É 280, né, clã? Já recusei. Não veio com nada demais essa Glock. Tá horroroso. O menino mandou até duas vezes que ele tá querendo se desfazer dessa Glock de qualquer maneira. Não, pera aí. Eu quero, então, outra coisa. Vai voltar, eu vou pegar outra coisa com ela. Mas, por agora, eu vou tentar pegar uma baioneta fade, mano. Uma baionetinha fade. Com 4% eu já pego, tá? Não peguei. Não peguei, não peguei, não. Mas com 15 eu pego. Não peguei também, não. Tá lá! Tá lá, tá lá, tá lá, tá lá, tá lá, tá lá. Deixa eu ver o provébile. Tá lá, tá lá, tá lá. Guys, a gente tava com mais ou menos 1000, né? 1000 doll. A gente fez 1110 na Glock, 675 na faquinha, quase 1700, 1800 dólares. A Glock Fade vai voltar, a gente vai poder trocar ela por alguma dessas skins aqui, ó, de mais ou menos, ó. Vai dar pra pegar uma Karambit Marble Fade, uma K-Vulcan, vai dar pra pegar qualquer uma dessas skins. É por isso que eu tô falando pra vocês, não valia a pena eu aceitar essa Glock. Agora, a gente quer que essa baioneta Fade venha com um float legal, com um pattern legal, um fade interessante. E, manos, quem quiser depositar aqui no csgo.net, deposita usando o cupom MAGO. Por quê? Por quê? Por quê? O cupom MAGO te dá 40% de bônus e você ainda pode ganhar o sorteio de 6 kits, no valor total de mais de 26 mil reais. É um kit de 6, um de 5, outro de 5, outro de 4, outro de 4, outro de 1000. Então, cada dólar depositado no CSGONET usando o cupom MAGO é uma chance de ganhar o sorteio. Se você depositar 100 dólares, você vai ter 100 chances. Se você depositar 10 dólares, vai ter 10 chances. Mas a gente já viu nos outros sorteios passados que tem gente que ganha com muita porcentagem e tem gente que ganha com pouca. Exemplo, o Wallace ganhou com 21 chances. O Carlos ganhou com 200. Um sorteio por pessoa, não dá pra repetir o vencedor, ok? Então, independente do valor que você estiver depositando, você tem a chance de ganhar um desses kits. Aí, guys, a faquinha voltou. A faquinha não, a Glock. Eu vou pegar a faca. Depois a gente vê o que a gente faz com essa Glock. Aqui, né? Depois nós vemos o que nós faz com essa Glock. Ó, guys, chegou aqui, ó. Chegou a baioneta. Ela veio pouco usada. Eu tô dando azar, velho. Eu fui na mais barata. Aí tinha uma outra ali, né? Tinha uma outra que era 700 e pouco. Eu fui na mais barata achando que essa daqui era Stat Track. Mas essa daqui era Factory New, essa daqui era Minimal Air. Ah, mas vamos ver dentro do jogo, de qualquer forma. Vai que ela vem bonita. Ó, ela veio float 079, pattern 285. 285. Oh! É o 585. Ah. Ah,
Ah, guys, ganhamos aqui uma baioneta, 3 mil reais. Quer saber, guys? Eu quero skin top no meu inventário, porra. Eu quero skin pra usar. Aí eu coloco uma porra dessa aqui, Minimal Wear, do lado de uma Butterfly Emerald. Eu não vou usar essa merda nunca. Eu recusei. Recusei, devolvi aqui pro CSGONET. Vai ficar aqui, ó, uma Glock e uma baioneta pra nós amanhã tentar conseguir uma... Não vou falar o nome. Pegar e fazer isso aqui, ó. Entendeu? É isso, mano. CSGO.net, cupom mago. Eu ganhei uma baioneta fade e uma Glock fade. Mas não peguei nenhuma porque eu não achei interessante. Não gostei. Não gostei mesmo. As duas veio minimal wear, pô. Amanhã nós tenta pegar a skin mais top. Amanhã nós tenta pegar a skin mais top. Cupom mago no CSGO.net. Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up, that went way up. Bend that mouse to feed, I pray that check flow stay up. All of my bros.